Então seja bem-vindo ao Seixal. Esta noite tive um sonho. Esta é um sonho melhor. Passagem no Seixal para todo mundo. Seixal, Ilha da Madeira, atenção. Olha para frente. Yes, why you say that? Thank you very much. Vamos para a escada ali, fazer as pecas da escada ali, né? Já veste a diferença que faz uma árvore, até o cachorro gosta de entrar à sombra. Que não seja bamboteiro, mas ela quer homem rico. Que não seja bamboteiro, mas ela quer homem rico. E que tenha tanque grande, que lhe pegue o manjerico. E que tenha tanque grande, que lhe pegue o manjerico. Que me rego o manjerico, eu preciso do amor. Que me rego o manjerico, eu preciso do amor. Solimar, conta muito, cuidado, é pra velho. Como é o homem velho, só pensa que sabe tudo. Como é o homem velho, só pensa que sabe tudo. Mas pra ver uma mulher, é vir pra ver o canudo. Mas pra ver uma mulher, é vir pra ver o canudo. É vir pra ver um canudo. Homem para isso presta, em ver vaga com canudo. Homem para isso presta, ficamos todos partidos, não podemos fazer festa. Ficamos todos partidos, não podemos fazer festa. E não podem fazer festa, sabem que só muda nada. E não podem fazer festa, já tenho uma vez. Só muda nada. Faço camadura, já. Minha partida, já era para não dou nada. Se tiver que a Maria ver um passo de sombra, e na cama não dão nada com isso. E na cama não dão nada com isso. Tudo me arraso. Algum dia já estou velho e fico fora de prazo. Algum dia já estou velho e fico fora de prazo. Não fiques fora de prazo, o meu amigo planeta. Não fiques fora de prazo. Lindas imagens, lindo dia, espetacular, não é? Summertime, yes? Olha a força da caneta. Tu sabes que há remédios pela força da caneta. Para dar força na caneta não é preciso para um homem. Para dar força na caneta não é preciso para um homem. A minha amiga fala muito, mas anda morrendo à fome. A minha amiga fala muito, mas anda morrendo à fome. Chão da Ribeira para cima, ou a Ribeira de Chão? Chão da Ribeira. Muito bonito esse álbum para citar. Estamos a chegar ao Veio da Noiva. Mas vamos embora. Como é que está, meu filho? Vamos embora. Então, meus amigos, mais uma vez espero que gostem deste vídeo. Para estar saudados desde a Ilha da Madeira. Grande abraço para todos vós. Até à próxima. E podem partilhar e ver o vídeo. E também não se esqueçam de ver o meu canal e subscrever o canal, por favor, muito importante. Para poder contar mais imagens sobre a ilha. Aqui estamos chegando mesmo ao Veio da Noiva. E vamos terminar o vídeo aqui mesmo à entrada do túnel. Para agora, João Delgado, chamado. Aí está o Veio da Noiva aqui embaixo à esquerda. Até a próxima. Obrigado.